Fala família! Muito bem-vindo você que está chegando aqui agora no canal. Esse é o canal Mania de Relógio. Esse canal é feito para vocês. Muito obrigado a todos vocês que estão inscritos aí no canal, que já está deixando o like aí, que já faz parte aqui da nossa história. É mais um vídeo para vocês e um excelente relógio, um Baume Messier automático. Eu tenho um vídeo aí, um relógio idêntico, porém é quartz. E esse é automático e é um defeito corriqueiro que sempre aparece aqui na oficina em relógios automáticos, não só dessa marca, mas de várias marcas, Breitling, Oriente, enfim. E eu quero mostrar para vocês esse relógio Baume Messier. Ele está com um barulho estranho quando você balança. Os relógios automáticos, a gente tem o costume de pegar, naquele passar de 24 horas ou mais, ele para, acaba a corda, ele para, então a gente tem o costume de pegar e dar aquela balançada para dar uma corda no automático e ele começar a funcionar. No entanto, esse daqui, quando o cliente ele foi fazer isso, ele percebeu que está com um barulho estranho, tá? Não está normal. Então ele trouxe aqui, eu já sei do que se trata e vou abrir para mostrar para vocês. De repente você já passou por isso ou está com um relógio automático com esse problema. Ou, quem sabe, futuramente você precisa dessa dica e já está sabendo do que se trata. Então fica no vídeo aí, vai dando aquele like maneiro. Se você não é inscrito ainda, se inscreve aí no nosso canal para fortalecer o nosso canal. Vamos para o vídeo, então. Esse é o relógio Baume Messier, que está com esse problema aí, um barulho estranho. E nós vamos abrir para dar uma analisada na máquina aí para ver qual é o problema, o que está acontecendo com ele. Fica no vídeo aí, vai dando aquele like maneiro, compartilha esse vídeo aí com seus amigos, familiares e vamos ver qual é o defeito aqui, resolver mais um problema aqui. Vou remover aqui a pulseira, uma molazinha aqui, ó, para facilitar aqui o acesso. Aqui um pino de mola, bem fácil a colocação. E agora eu vou abrir para a gente ver qual o problema que está aqui nessa máquina. Olha a beleza da máquina, Baume Messier BM 11200. Aquele barulho que estava acontecendo lá ao balançar o relógio, veja que isso aqui está tudo desmontado, ó. Está solto a massa oscilante aqui que faz o carregamento do automático. Então isso aqui acontece em vários relógios. Ele acaba com o tempo, esse movimento que vai movimentando para dar a corda, acaba folgando o parafuso e ele sai e fica com esse barulho estranho. Essa massa oscilante aqui, essa massa oscilante ela fica solta, aí fica roçando aqui na platina da máquina e fazendo esse barulho estranho. Isso acontece em vários relógios. Outros modelos ele acaba soltando os parafusos aqui e sai essa platina aqui completa, junto com as engrenagens e tudo mais. Por conta do tempo aí, ele vai folgando o parafuso e acaba soltando. Se tratando de um relógio automático, um relógio caro, precisa muito cuidado para abrir, porque se entrega na mão de uma pessoa que não tem a experiência para fazer isso aqui, pode acabar danificando o relógio até mesmo na hora de abrir. Então na hora de abrir, na hora de fechar, todo cuidado é preciso, porque qualquer peça aqui que estragar, que a pessoa quebrar, até mesmo o vidro, que é um vidro de safira, o prejuízo é grande. Então o custo para fazer um serviço também tem que ser maior, pelo risco e pela responsabilidade. Vou dar mais uma analisada aqui na máquina, para ver se é só isso mesmo, de perto aqui com a lupa, e já volto para fazer a montagem aqui do que está fora e colocar na máquina para a gente fazer a regulagem do automático.
aqui ela tem um agravante aqui nessa máquina, que além da massa oscilante aqui que está solta, aqui está o parafuso, aqui, só que o pedaço dessa platina aqui, essa platina aqui que segura aqui essas engrenagens, a parte do carregamento, ela está partida aqui, ó. Aqui é o local aonde o parafuso ele é parafusado. Então esse pedaço que está aqui no parafuso, observe, esse pedaço era para estar aqui. Então partiu a platina aqui, então vai ter que substituir essa platina e remover o pedaço da platina que está aqui no parafuso para poder parafusar novamente lá na nova platina. Então eu vou mostrar aqui mais de perto para vocês o que aconteceu aqui, para vocês entenderem um pouco mais. Então não foi simplesmente soltar aqui a massa oscilante ou desparafusar. Esse caso foi um caso mais crítico ainda, que na verdade é a primeira vez que eu estou vendo esse caso aqui tão crítico. Na maioria das vezes apenas desparafusa e solta, ou esse daqui ou outros parafusos. Aí tem uns pessoal aí que costuma até comentar aqui no vídeo, vai dizer, porque não é um relógio, não é original, e por isso que aconteceu, e etc. Não importa, pode ser original, pode ser o que for. Acontece, dá defeito, acontece quebrar. Então, agora providenciar essa platina aqui para fazer a troca da platina e finalizar o serviço. Sem a platina não tem serviço feito. Então é isso aí, pessoal. Estava aqui aguardando alguns dias chegar aqui a platina. Ela acabou de chegar. Aqui está a referência SW200, que é a referência do calibre da máquina suíça. Tá? Depois de alguns dias esperando aí, chegou. E agora fazer a montagem aí, fazer a substituição. Aqui está o parafuso que está quebrado. Ali está ali no parafuso ali o pedaço da platina. Vou ter que remover o pedaço que está ali para deixar o parafuso livre para colocar aqui na nova platina. Então é isso aí, fica no vídeo, vai dando aquele like maneiro. Se não é inscrito ainda, se inscreve no nosso canal. E muito obrigado a todos vocês que já estão aí inscrito no canal, você que está chegando agora. Seja bem-vindo aqui ao nosso canal Mania de Relógio. Aqui é Daniel, relojoeiro de Salvador, Bahia. Fica no vídeo aí e curte até o final. Então, aqui está o parafuso que vai parafusar aqui a massa oscilante. Só que no parafuso aqui está o pedaço da platina antiga que estava quebrado. Então vou remover aqui o parafuso para colocar na nova platina. Então é isso aí, já removi aqui o parafuso. E aqui está o pedaço da platina que partiu, né? Esse pedaço aqui partiu e ficou no parafuso. Então agora que fiz a remoção, vou fazer a montagem da platina. Aqui está a platina nova. Então essa é a nova. Observe que esse pedaço aqui, ó, daqui de cima, onde segura o parafuso, da outra ela partiu e ficou preso lá no parafuso. Então eu fiz a remoção lá do parafuso, desse pedaço aqui, e agora fazer a montagem aqui das engrenagens nessa nova platina e colocar na máquina.
Agora é colocar a massa oscilante e fazer a regulagem do relógio, para ver como é que está ali a regulagem dele na máquina, no vibográfico. Lembrando que esse local aqui foi o que estava quebrado. Esse local desse parafuso aqui estava partido na outra platina e o pedaço ficou aqui com o parafuso. Então aqui já é a platina nova e fazendo aqui o trabalho que a outra platina já não estava mais fazendo. Então esse movimento aqui, né, no uso normal, a gente vai usando e essa massa oscilante aqui ela vai se movimentando, claro, com o movimento do braço, e vai rodando essas engrenagens aqui, tá? E vai automaticamente acumulando carga aqui no tambor de corda, aqui que fica toda a carga. E também tem a função de corda, né? Ele já está aqui no time graph e a regulagem dele está ali -1 no rate, amplitude 278 e a batida de erro 0,5, né? 0,5, 0,4. Aí observa que tem duas linhas, justamente por causa dessa batida de erro aí. Então o que tem de regular aí, para regular, é a batida de erro. Vou tentar zerar ali ao máximo para fechar essas duas linhas aí, para ver se ela fica com uma linha só. Então vou regular aqui e já volto para mostrar para vocês. Ele tem que mudar aqui, ó, batida de erro 0,4, para mudar essas duas linhas aí e fechar o máximo possível. Então segue a regulagem. Observe que agora ele não está mais com duas linhas. Eu zerei ali a batida de erro, certo? Agora, obviamente, por mexer na arte do balanço, ele vai aumentar. Agora que eu vou fazer o ajuste agora aqui do rate, que ele está aumentando aqui, né? O gráfico está subindo porque ele está aumentando. Então vamos para a regulagem. Então esse modo de regulagem, ele tem aqui o parafuso, ó, e esse parafuso aqui que faz a regulagem. Movendo para lá, fechando o parafuso, ele vai adiantar, e abrindo o parafuso para cá, ele vai atrasar. Então o que temos que fazer é para cá. E aí o gráfico já vai se estabilizando por conta da regulagem, -13. Só dá mais algumas regulagens aí e ele chega para o ponto. Então é isso aí, a regulagem chega no ponto. Deixar mais 4 aí, tá bem regulado. A batida de erro aqui já zerei, ele estava com duas linhas, tá? Então tá bem regulado aí, mais 4, mais 5, tá variando. E também o balanço, ele está se ajustando ainda, aqui que começou a funcionar agora há pouco, mas tá ok aí a regulagem, muito boa. Deixa ele na observação, caso precise dar mais um toque, eu vou lá e dou mais um toque, mas ele tá aí mais 4, mais 5, tá show de bola. Agora a gente coloca a pulseira, finalizar. Bem simples de colocar a pulseira, visto que o pino aqui ele já tem essa facilidade, tem uma trava. Ele tem essa trava aqui no pino, que é justamente para fazer a colocação e a remoção com facilidade. Então pressiona para baixo e a mola do pino, ó, ele desce, você remove a pulseira. Então na hora de colocar fica bem fácil
Você coloca primeiro um lado, aí vem aqui com o dedo mesmo, a unha, ó. Bem simples, bem fácil de colocar. Colocou um lado, coloca o lado de baixo, com o dedo mesmo aqui, ó. E está aí esse Baume Messier, lindíssimo, prontíssimo, pronto para voltar para o braço do seu dono. E o vídeo vai chegando ao final. Pessoal, muito obrigado a vocês que estão comigo aí, família aí que está crescendo a cada dia mais. Muito obrigado a todos vocês. Compartilhe esse vídeo aí com seus amigos, seus familiares, para que conheça o nosso canal, que ainda está escondido aqui na plataforma, porque é novinho. Compartilhe esse vídeo aí, vai dando like também se você gostou do vídeo, se você gosta desse tipo de conteúdo. É um relógio com certeza muito bonito, de responsa. Esse Baume Messier automático, um relógio suíço, todo timbrado aqui na coroa, no fest da pulseira também, Baume Messier. E é isso aí, pessoal, mais um vídeo aí pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais um relógio recuperado também. E um grande abraço para todos vocês e até o próximo vídeo.